Talento em Foco. O cara que trabalha e vence o cansaço. Mas o lado bar do Bel não. Mas veja só, quem acaba de chegar é o artista mais bonito do lugar. E é eu. Não, é na... Mas veja só, quem acaba de chegar é o artista mais bonito do lugar, que é eu. E não é mole, não. E nem é bate-boca. É que o cara deixa a moçada com água na boca. E não é mole, não. E nem é bate-boca. O artista deixa a moçada com água na boca. E esse cara sou eu. E o cara é eu. O cara é eu. O cara que pensa em você toda hora. Leve nada. E passa a noite do lado de fora. Porque dentro de casa já tem um negão fazendo amor com o meu mulherão. Então, o cara sou eu. É esse cara sou eu. Sou eu. Talento em Foco. O cara que trabalha e vence o cansaço, que veio ao mundo procurar seu espaço, que não perde tempo e quer de tudo fazer. Acesse o site www.youtube.com/kkkaraokê. Se dedica demais a quem ama, no trabalho e na cama, na cama. E esse cara sou eu.